E aí galera da internet, Grave Hard mais uma vez aqui na área voando pro Magister Games. Mentira, tô voando aqui. Deixa eu descer aqui galera. Minha primeira vitória aqui no jogo. Sou vidente agora pra saber? É não, vou ver se eu consigo fazer alguma coisa nesse jogo aqui agora. Todo mundo tá jogando. Eu falei, por que que eu não vou jogar? Todo mundo tá jogando, eu vou jogar. Todo mundo tá jogando, eu vou jogar também. Por que que só os outros podem jogar e eu não posso jogar? Olha lá, aí eu já tô muito esperto, porque eu já tô no nível 10 ou 11, ou sei lá que nível que é. Nunca ganhei uma batalha ainda, mas já consegui chegar em segundo. É claro, né? Isso é muito massa. Ele conseguiu chegar em segundo, que ficou escondido no mato a partida toda. Fica quieto, Arlok. Esse aí é o Arlok do canal Arlok, galera. Vocês já devem estar, vocês que acompanham o canal aqui do Magister Game, já devem estar acostumados com ele. Pois bom. É, enchendo o saco. Enfim, eu não sei porquê. Cadê o som do meu computador? Tá aparecendo? Ah, tá aparecendo um pouco. Deixa eu ficar numa moita aqui. Porque eu quero colocar isso aqui. Tá vendo? Que é muito importante. É, isso que é que ele fica fazendo a partida toda. É, galera, eu não sei construir ainda, então eu fico só me escondendo nas moitas. Moita pra mim é tudo. Depois que ele chega em segundo, fica todo lá. Nossa, mano, chega em segundo. Não, mas da outra vez eu matei 4 caras, mano. Pensa que é fácil matar 4 pessoas? Ah. Não é fácil matar 4 seres humanos. Nossa, eu só tem 61. Matar. Matou quantos? Eu consegui matar, assim, 5 pessoas sozinho. Só que, tipo, eu saí correndo algumas vezes, mas eu matei sozinho. Era do coisa esquadrão. Gente, eu ainda tô aprendendo, né? Ainda tô aprendendo. Vamos ter calma, vamos ter paciência. Mas como você vai aprender sabendo que sempre você fica escondido? É, então, eu tenho que... ouvir uns barulhos. Calma aí, muita calma. Mais uma vez. Não, sei lá. Tô viajando. Bom, eu vou tentar construir ali, ó. Tchuf. Olha como eu sou boa de construção. Ixi, meu eu não tenho. Meu Deus do céu. Olha. Caramba, olha a velocidade. Véio. Pra construir um negócio ali. Tô quase conseguindo. Que velocidade. Ai, filho. Aleluia. Caramba, tio. Nem vi se conseguiu. E não tem bosta nenhuma aqui, mano. Pra deve que eu construo embaixo. Isso? Embaixo. Não, tio, embaixo. Aqui embaixo, ó. Não tem, tem uma arma velha podre lá, não quero aquele lixo. Ah, tá. Deve ter pessoa aí. Você tá dentro do olho? Eu acho que tá, né? Porque senão ia estar... O olho nem apareceu dele. Ainda. Não? Falta um minuto e pouco. Ah, pra ele aparecer, tá. E poder só as pessoas podem se espalhando. E já metendo bala nos outros. Você tá jogando no modo solo? Tô jogando no modo Sullivan. É o modo solo aqui. Eu quero encontrar alguém. Pra te matar? Pra eu matar ele. Eu matar. Tô gravando, não vou perder, né? O pessoal aqui vai ficar falando, agora o meu noob, mano. Vai saber, né? Bom, só de você ficar a partida toda e escondido já é... Não tô escondido, Arlok. Eu tô vendo se tem gente pelo lado. É pra isso que tem os arbustos. Eu sou muito profissional e sei usar todas as técnicas do jogo. Você entendeu? Ó, quando você vai chegando perto, você pega uma 12, entendeu? Perto de uma casa. Por quê? 12, olha aí, gente. É disso que eu tô falando. Tem que ser profissa. Número 6 aqui, ó. Look. Número 6. Opa, não pode usar 2 vezes. Deve ser por isso que você não vence nenhum. Os caras tá tudo boladão enquanto você tá escondido no arbusto. Ah, fica quieto, Arlok. É, né? Agora que eu canto a boleta. E agora, o Arlok? É sério que o cara... Ah, tá. Ah, também não... Não. E agora, o Arlok? O que você tem a declarar, o Arlok? Que você é um merda. Para, Arlok. Oi? Para. Acabei com a vida do maluco aqui, ó. Cadê o olho?
A vovó chegou! Gravando? Tá. Estamos gravando. Oi, mãe. Bem-vindo ao vídeo do Magister Gay. Mas eu tô querendo saber que se 3 horas você tá aqui pra fazer isso assim. Tô sim. Nossa. Deixa eu ficar muqueado aqui pra ver se alguém aparece. Cadê? Ele tá jogando, não é? Tá. É só eu que tô gravando. Tá usando. 100% a mesma. Depois vai reiniciar. Vamos ver. Ah, já começou, já. É que você tá dentro do olho já. Eu tô bem no centro. Foi uma boa decisão ter vindo pra cá. Uhum. Agora é só esperar pra ver se o pessoal vai vir pra cá. Porque enquanto isso eu vou ficar aqui escondido esperando alguém passar. É impressão minha ou essas luzes são tudo amassadas? É verdade, as luzes do arbusto são não são redondas, elas são tipo... Acho que é de LED, né? De LED é assim. Desculpa. Meu, você tá tirando minha concentração, Arlok. Cara, desculpa, hein, cara. Se eu morrer, a culpa é do Arlok. Não, a culpa é dele, porque é ele que tá jogando. Estratégia muito louca, meu Deus. Minha estratégia é demais, porque se eu construir aqueles bagulhozinhos, todo mundo vai saber que eu tô aqui, entendeu? Tenta enganar as pessoas, fazer com que elas caiam na sua armadilha. Tá aprenda medo, comigo. Ah, é, eu tenho uma armadilha, acho que eu vou colocar uma armadilha no arbusto. Numa casa. Se alguém tentar entrar no arbusto, pá! É, será que dá certo? Ninguém vai ver, né? Porque aí você fica só observando. Meu, cadê o pessoal? Olha, eu tô num lugar bom aqui, pô. Era pra ter, tá cheio de gente aqui, pra eu morrer, pô, pra eu morrer não. Pra eu matar todos. Pra eu morrer por todos. Geralmente o pessoal fica na parte de cima. Deixa eu ver se essa arma aqui tem uma visão melhor. Tem nada, mano. Já tá começando a anoitecer. Eu acho a roxinha melhor. Não aparece ninguém aqui. Epa, o olho da tempestade mudou. Parece. Nossa, mudou muito. Ali. Caramba. Foi lá pra frente lá, mano. Eu pensei que eu tava super seguro aqui. Mas o bom disso... Mas você tem 2 minutos e 10 segundos pra você chegar lá. Exatamente. O bom disso é que vai passar muita gente aqui agora pra me matar. Pra eu matar eles, não é pra mim matar. Entendeu? É que eu vou não matar pra eles. Mim matar, pra mim matar. Isso. Entendi. Já já vai aparecer alguém. Já já, já já. A expectativa é grande aqui. Você só matou o cara porque o cara era mais noob também. Eu vou embora, vou ficar aqui não. Ele assistiu o canal Magister Games. Pô, oh, mano, que jogo legal, eu sou muito fera nesse jogo. Acho que eu vou jogar e mostrar pra todo mundo que eu sou muito hard. E aí o cara mais noob do mundo morreu pro cara mais noob do mundo. Ah, que tem um cogumelo, dá pra comer? Eu acho que não. Dá pra você quebrar ele? Eu acho que não, Arlok. Eu nunca tentei. Tá tenso, tá tenso. Tô ficando que ele chega na mão. Adeus. Os caras é muito apelão. Fiquei todo feliz que uma vez eu matei uma dupla sozinho. Os caras ficam matando um monte de uma vez só. Cadê? Hum? Cadê? Que eu não tô vendo ninguém matando um monte de uma vez só. Só eu aqui. Não, não perto de você. É 100 pessoas que jogam. Ó, quanta pessoa já... Nossa, só tá tem 15? Aqui. Eu nem então, vi, mano. Então, vai assim, ó. 100, 99. Depois que você vê, já tá só você e o último vitorioso. Olha lá! Ah não, não é um na sujeira aqui no monitor. Caramba! Eita! A tempestade, lá vem ela. É, mas você tá bem pertinho, então vai pra aquele outro arbusto lá na frente.
Eu vou ali pra cima, porque ali eu vou ter uma visão melhor. Tenta entrar pelo menos pelo olho. É impressão minha ou tinha alguém na casa? Eu não sei. Olha aí pra casa. Olha lá, olha lá, olha lá, um carinha ali. Uhum. Já vou pegar logo a 12 aqui. Eu acho que é que ele tá te vendo aí, Ele vai vir bem, bem hein? Ah, por tá. aqui, ó. Entendi. Tô vendo aí. Sinto o cheiro dele. Cadê? Só fica aí, não sai daí. O importante é que você tá no olho. Se não tiver, ele que vai morrer. Ele tava vindo nessa direção. Pensei até que ele ia vir para aquele arbusto ali da frente, ó. E se ele já tiver lá? Lá vem a tempestade. Ele vai ter que passar por aqui. Ele não vai ter opção. Vai, malucão. A tempestade tá chegando. Cadê você? Boa, a tempestade vai parar bem na sua frente. Ah, mano, será possível que esse maluco deu a volta, cara? Mas será que ele viu que você tava aí pra te dar um golpe surpresa? Olha, olha, olha. Ah! Caramba, mano, o cara fugiu, escapou mesmo. Bichinho, coisa linda. Ó, eu tô vendo alguém lá em cima, lá, cara. Eu também tô vendo. Tá vendo? Olha lá. É gente ali, não é? Eu vi mexer. Só não chama muita atenção. Ah, não. Não é, não? Não, pensei que era pessoa aqui em cima da montanha. Eu não sei, cara. Era pra ele ter passado lá, mano. Eu ia dar só um tiro na cabeça dele. Só um? Ou ele? E ele. Não ia doer muito, ia morrer rápido. Tadinho do homem. Olha o meu cuidando do boneco de jogo. Ai, ai, ai. Caramba, mano, não é possível. Cadê o pessoal, mano? Bom, eu acho que você tem pouquinho tempo para chegar dentro do olho de novo. 30 segundos. Tiro. Oi. Corre, Berg. Não gosto de ficar aqui para baixo, mano. Nossa, tem que subir. Minha vida depende disso agora. 11, 10, 9, 8, 7, 6. Vai pro olho da tempestade, tio. 2, 1, começou. Eu acho que tem alguém aqui em cima, ó. Tenta chegar lá e pegar de surpresa. Tem não, tô viajando. Ixi, tem uma montanha ali. Você vai ter que atravessar ela. Tudo bem, eu sou um ótimo construtor. Tranquilidade, tio. Você tá no meu lugar. Todo mundo pode te ver, praticamente. Os caras vão saber que você tá aí. Se fosse você que entrava, entrava. Olha lá, achei o cara. Achei um. Já vou logo dizendo, deve ter nego aqui nessa prisão até de um olho só. Quem sabe se você consegue duas mortes, né? Para, que eu consigo é 10, né? Duas não. É que o problema é que não tem mais 10 pessoas. Ah, não tem mais 10 pessoas? Não. Nossa, eu sou muito bom, hein? Tô entre os oito. Com certeza vai subir alguém ali, ó, por onde eu passei, ó. O cara vai utilizar o que eu utilizei ali. E vai morrer, porque eu já tô mirando nele aqui, ó. Vai morrer. Olha lá, vai subir, fica vendo. Se ferrou, cara. Olha lá. Avisei, mano. Não é possível! O O cara cara me viu! te viu. Ah, fiquei em sexto lugar, mano. Sétimo, no caso, né? Pô, todas as minhas coisas o cara vai roubar. Esse jogo é muito ruim.
É isso aí, pessoal. É assim que se joga. Falou. Que lixo, Arlo. A culpa foi do Arlo, pessoal. Mas na próxima não vai ficar assim, não. Fiquei em sexto lugar. Fiquei muqueado o tempo todo, né? Mas fazer o quê? Como É, a vida é assim. sempre. Tô no nível 17, tô aprendendo ainda, mas daqui a pouco eu vou ficar tão pró. Também, daqui a pouco chega mouse novo e teclado novo, porque esse daqui tá falhando tudo. Foi culpa disso, do Arlo. Culpa do teclado, do mouse e do Arlo. Ah, e da internet também um pouco. Quer dizer, tudo cooperou contra mim, né, meu? E tipo assim, você viu o pessoal fugindo toda hora de mim, né? Ninguém queria me enfrentar. Aí esse daí não tinha opção, porque a tempestade tava atrás e tal. Ele arriscou e deu sorte, né, mano? Fazer o quê? É assim mesmo, pessoal. Até a próxima. É, até mais. Falou!